É isso aí, meninada, piazadinha. Vamos, Mobila, vamos, acelera, Mobila. Ô, pezinho. Cara, eu nem olhei. Oh, deitou tudo, hein? Chupa, Lima. Esse aqui tá mais rebaixado que a do caverna. Moleque louco mesmo. Eita porra. Vai cortar essa porra aí. Ficou lindo o vídeo. Caverninha louco. Ali eles vão entrar à direita, eu vou seguir reto. Vamos embora. Até o próximo vídeo. Fui.